A nós descei, divina luz. A nós descei, divina luz. Em nossas almas acendei o amor de Jesus. Em nossas almas acendei o amor de Jesus. Vinde, Santo Espírito, e do céu mandar. Luminoso e raio, vinde, Pai dos pobres, doador dos dons, luz dos corações, grande defensor, em nós habitai e nos confortai, Na fadiga, pouso, no ardor, brandura, e na dor, ternura. A nós descei, divina luz. Em nossas almas acendei o amor de Jesus. Ó luz venturosa, divinais clarões, encham os corações. Sem um tal poder, em qualquer vivente, nada há de inocente, Lavai o impuro e regai o seco. Sarai o enfermo, Dobrai a dureza, aquecei o frio. Livrai do desvio, A nós descei, divina luz. Em nossas almas acendei o amor de Jesus. Aos fiéis que oram com vibrantes sons, dai os sete dons, dai virtude e prêmio. E no fim dos dias, eterna alegria, Aleluia, A nós descei, divina luz. E nossas almas acendei o amor de Jesus. A nós descei, divina luz. Composição de Reginaldo Veloso. Para quem não sabe, nascido em São José da Laje, no estado de Alagoas, Reginaldo Veloso foi para Roma em 1958, onde estudou teologia e história da igreja. Em 1961, foi ordenado padre, dois dias antes da conclamação do Concílio Vaticano II, retornando ao Brasil em 1968. Voltou ao país com uma nova visão sobre a sociedade e passou a contestar as posições conservadoras da Igreja. Em 1973, elaborou junto com outros bispos o documento "Eu ouvi os clamores do meu povo", que clamava por uma libertação das opressões históricas sobre o povo, especialmente o mais pobre. Foi afastado de suas funções na paróquia do Morro da Conceição. O papado de João Paulo II mudou a visão da igreja, que resolveu se voltar aos dogmas religiosos e manter-se alienada das necessidades básicas do povo. Um novo arcebispo, Dom José Cardoso Sobrinho, após a renúncia de Dom Helder Câmara, em 1985, foram fechados institutos de teologia em Recife, Pernambuco, expulsando alguns padres progressistas, como Reginaldo Veloso. Pena. A nós descei, divina luz. Em
face as almas acendei. O amor de Jesus em nossas almas acendei. O amor de Jesus. Vinde Santo Espírito e do céu mandai luminoso raio, vinde Pai dos pobres, doador dos dons, luz dos corações. Grande defensor, em nós habitai e nos confortai, e nos confortai. Na fadiga pouso, no ardor brandura, e na dor ternura, e na dor ternura. A nós descei, divina luz. A nós descei, divina luz. Em nossas almas acendei o amor de Jesus. Em nossas almas acendei o amor de Jesus. Ó luz venturosa, divinais clarões, enche os corações. Sem o tal poder em qualquer vivente, nada de inocente, nada de inocente. Lavai o impuro e regai o seco, sarai o enfermo. Dobrai a dureza, aquecei o frio, livrai do desvio. A nós descei, divina luz. A nós descei, divina luz. Em nossas almas acendei o amor de Jesus. Em nossas almas acendei o amor de Jesus. Aos fiéis que oram com vibrantes sons, dai os sete dons. Dai virtude, prêmio, e no fim dos dias, eterna alegria. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, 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 aleluia. A nós descei, divina luz. A nós descei, divina luz. Em nossas almas acendei o amor de Jesus. Em nossas almas acendei o amor de Jesus. Gosta também dessa canção? Então curta, compartilhe, comente, se inscreva neste canal Jorge Lula Barreto e ative o sininho para receber as notificações. Dois vídeos novos, curtos, todos os dias, um pela manhã e outro à tarde.
uma live semanal, todas as quintas-feiras, das 19 às 20 horas. Espiritualidade, literatura, música, política, teatro, cinema, humor, amor, sexualidade. Tudo junto e misturado com a própria vida. Obrigado pela força.